Após o estudo das tétrades, é muito comum ela ficar soando de forma muito linear. Então, pegando o exemplo de uma frase clássica do cenário do jazz, essa frase ela nos entrega dois conceitos. O primeiro conceito, tétrade de Sol menor 7. Então, começa Si bemol vem para Sol, Ré vem para Si bemol, Fá vem para Ré, Sol vem para Fá. Segundo ponto, a gente vai agrupar de três em três notas na tétrade. A junção desses dois conceitos gerou a frase que eu passei no começo. Interessante passar isso também para os outros tipos de acordes. Essa foi a ideia, gente, de ser com o lick. Conseguimos entender como ele foi construído, como passar isso para os outros tipos de tétrades. Agora desenvolva sua criatividade em cima disso. Espero que vocês tenham gostado. Fique ligado no próximo vídeo. Obrigado.